daqui a pouquinho a gente volta a conversar, mais participação sua aqui no RN1. Agora a gente vai fazer o seguinte, mostrar um trabalho muito interessante dos alunos da Escola Municipal Irmã Arcângela, no bairro Igapó, em Natal. Sabe o que eles estão fazendo, gente? Eles estão fazendo grafitagem, que é aquela arte feita nos muros lá, que passa uma mensagem de paz, que passa uma mensagem boa, de bom exemplo. Olha quem já entrou na dança aí, quem já está só o sucesso na grafitagem. Lucas Cortez, boa tarde. Boa tarde, Murilo. Eu já comecei aqui, mas comecei de baixo para não estragar aqui o painel do pessoal, ó. Comecei aqui com só sucesso no rodapé, porque a galera aqui da Escola Municipal Irmã Arcângela, no bairro Igapó, passou, ó, a semana toda pintando esse muro, grafitando com temas educativos como esse, ó. Diga não às drogas, não ao bullying, salve a Amazônia e vários outros aqui temas abordados. Tem um pessoal ali pintando, a galera do sétimo ano, mas eu disse, deixe o murinho branco, que é pra gente fazer nosso link ao vivo. Já estou aqui, olha, com a pintura na mão, e a galera tá aqui, trabalhando, como vocês podem ver, são crianças e adolescentes do sétimo ano, estão aqui, ó, todo trabalhado na educação, minha amiga, e aí, como é que tá sendo esse projeto pra você? Legal, eu tô gostando muito, pela primeira vez que eu tô fazendo isso, eu achei que eu não ia saber muito bem, mas até que tá só legal, tô pegando a prática. Já tinha grafitado antes? Não, nunca. É a primeira vez, e o que é que você tá fazendo agora? Eu tava fazendo uma frase, né? Aí eu não sabia muito bem, mas até que... Cadê a sua frase? Me conte aí, cadê a sua frase? É aqui a educação, professora Vivian, querida aqui é a professora Vivian. E, gente, isso aqui é um projeto de iniciativa da escola também, junto com o SESC. Enquanto os meninos estão aqui, ó, trabalhando, vem cá, ele faz parte da cultura do SESC. Como é trazer essa questão do grafite para a escola? Olha, o Sistema FEComércio, através do SESC, também tem essa preocupação de todas as ações que a gente faz permear ações formativas, ou seja, com certeza a professora Viviane Fujiwara aplicou conteúdos, transversalidades, trouxe realmente parte teórica, mas para a vivência justamente incrível que é a prática do momento do arte grafite. Isso, muito bom. E cadê a professora? Cadê a professora do grafite? Eu quero ter umas aulinhas. A professora está aqui, ó, toda pintada. A professora já está toda pintada. E aí, o principal é essa questão de diferenciar o grafite da pichação em ambiente escolar. Eles estão, acho que muito... Eu acho que essa arte ela é muito democrática, né? E a pichação está muito presente na periferia. Então, eu acho que a gente teve uma aula antes teórica mostrando a diferença das linguagens de pichação, de grafite e outras linguagens dentro da arte urbana também. Então, aqui o que a gente fez foi um grafite. Então, hoje, tudo que vocês estão vendo aqui foi todo esse trabalho que a gente fez voltado bem para a arte mesmo. Pronto, e é o seguinte, aqui tá todo mundo pintando, olha, coraçãozinho do WhatsApp, minha amiga, é inspiração pra fazer isso aqui, muito bate-papo, né? Conta aqui pra gente. É, muito bate-papo mesmo. E esse coraçãozinho aqui, olha, vai enviar pra alguém? Não. Ou eu tô aqui no muro? É só pra deixar aí mesmo. É, pra deixar aqui, né? Tá todo mundo aqui, vem cá. Cadê o rapaz que pediu pra ser entrevistado? Chega aqui, chega, tá vindo pulando aqui. Conta pra gente, o que você fez de arte aqui? Ah, foi ali, ó. Fez o que lá? Eu fiz um menino com um... É parecido com eu. Falando, tenha mais educação, porque não tem muita educação nessa escola. Eu protesto isso. Pronto, e me conte aí, pra você, o que foi de mais importante aqui na aula do grafite? Foi tudo. Tudo, porque, né? Eu sabendo desenhar, por causa que meu desenho saía muito feio. E agora melhorou. Agora melhorou. Então vamos desenhar junto. Vamos lá, gente. Vamos fazer um negócio aqui em conjunto. Eu vou fazer um coração, que é fácil. Murilo, se tiver alguma dica aí de desenho, pode falar, viu? Vou fazer um coração aqui com a galera e todo mundo vai pintar. Beleza, gente? Beleza. Vamos embora. Valeu, Murilo. Volto com você. Valeu, Lucas Cortez. Valeu, então. Trabalho interessante dos alunos aí da Escola Irmã Arcângela. A gente já deu o Kleber Teixeira.